Emprego. Esse é o terceiro tema da nossa coletiva de hoje. Tão importante, tão significativo, num país com perdas tão expressivas nesses 3 anos e especialmente nos 2 anos de pandemia. As contratações formais aqui no Estado de São Paulo registraram uma taxa de crescimento de 6,8% em 2021, segundo dados da pesquisa da Fundação SEAD. É a maior taxa de crescimento de empregos formais em São Paulo desde 2014. Portanto, é, de fato, uma boa notícia, uma notícia que aumenta a nossa esperança na continuidade do crescimento da empregabilidade aqui no Estado de São Paulo, onde a economia vai bem e apresenta crescimento, como ocorreu em 2019, 2020, 2021, e já começamos bem nesse mês de janeiro de 2022. A secretária de Desenvolvimento Econômico do Estado de São Paulo, Patrícia Ellen, e o diretor-geral da Fundação SEAD, Bruno Caetano, vão apresentar os resultados dessa pesquisa e as boas informações de empregabilidade aqui em